Queridos irmãos e amigos, desejo que a paz do Senhor Jesus esteja sobre cada vida e em cada coração. Vamos hoje dar continuidade ao seminário teológico Palavra de Vida. Estamos no módulo 5, estudando a pneumatologia ou paracletologia. Pneumatologia ou paracletologia é a parte da teologia sistemática que estuda o Espírito Santo. Na videoaula de hoje, videoaula 8, nós vamos ver as ações que o homem pode ter em relação ao Espírito Santo. Mas antes, como de costume, vamos fazer a revisão da última aula, da aula passada, videoaula 7, na qual nós falamos sobre o ministério do Espírito Santo no Novo Testamento. Lembrando aos irmãos, o conteúdo da aula está na descrição do vídeo. No Novo Testamento, o Novo Testamento é dividido em dois períodos, período pré-pentecostal e o período pós-pentecostal. Então, a ação do Espírito Santo no período pré-pentecostal, antes do Pentecostes, na vida de João Batista, no ministério de João Batista, na vida dos pais de João Batista, Isabel e Zacarias, falou que João Batista já seria cheio do Espírito Santo desde o ventre. O encontro de Maria com Isabel e João Batista estremeceu no ventre, né, de Isabel, mas Isabel estava com 6 meses. E eu até falei, certa vez meu irmão disse que foi ali que João Batista foi batizado no Espírito Santo. Mas o anjo tinha dito que para Zacarias, que ele seria cheio do Espírito Santo desde o ventre. Acreditamos que ali mesmo ele tenha recebido essa presença poderosa do Espírito Santo na vida dele. E Maria, na concepção de Maria, no nascimento de Jesus, Simeão, o Espírito Santo revelou a Simeão que ele não passaria, né? Não morreria, não passaria pela morte sem antes ver a salvação do Senhor. A ação do Espírito Santo no ministério de Jesus. Jesus, ele foi levado ao deserto para ser tentado pelo diabo. Foi o Espírito Santo quem conduziu a isso. E lá também o Espírito Santo o capacitou para vencer o diabo. Jesus disse: se eu expulso demônios pelo Espírito do Senhor, então é chegado o reino de Deus. É chegado o reino de Deus diante de vós. Porque eles falaram que Jesus estava expulsando o demônio pelo maioral dos demônios, né, Beelzebul. E Jesus disse também a respeito da questão da blasfêmia contra o Espírito Santo, que nós vamos ver na aula de hoje ainda. Jesus disse: o Espírito do Senhor está sobre mim, pelo que me ungiu para pregar o Evangelho aos cativos, a pôr em liberdade os oprimidos. E ali ele citou aquele texto de Isaías, lá na sinagoga de Nazaré. E os judeus não aceitaram aquela atitude de Jesus e queriam lançar Jesus lá do templo, lá de cima do monte onde ficava o templo. Eles queriam lançar Jesus despenhadeiro abaixo, né? Penhasco abaixo, e Jesus sumiu no meio deles. Jesus prometeu que enviaria o Espírito Santo no seu discurso de despedida. Discurso de despedida de Jesus Cristo, capítulos 14, 15, 16, 17, 18 do Evangelho de João, aquele discurso de despedida, oração sacerdotal, no capítulo 17. No capítulo 14, Jesus prometeu que enviaria o Espírito Santo, um outro consolador. E o período pós-pentecostal é depois da descida do Espírito Santo. Revestiu os apóstolos de poder para pregar o Evangelho. Jesus disse: recebereis poder ao descer sobre vós o Espírito Santo. Falamos que o Espírito Santo é o dínamo de Deus, é o poder de Deus. Falamos na última aula também que o livro de Atos dos Apóstolos, ele é chamado por alguns de Atos do Espírito Santo. Interessante, pertinente essa colocação. Enriquece uma mensagem nós falarmos que Atos dos Apóstolos é também reconhecido como o livro dos Atos do Espírito Santo. A unção do Espírito Santo
na vida de Pedro perante o Sinédrio, na morte de Estevão, na vida de Paulo, quando Paulo repreendeu Elimas, o mágico, quando ele expulsou o espírito adivinhador daquela jovem. No texto de Atos mesmo, 16, diz ali que o Espírito não permitiu, o Espírito de Deus, o Espírito Santo não permitiu que eles, Paulo e quem com ele estavam, que era Paulo, Lucas, Timóteo e Silas, eles foram se unindo ali. Mas o Espírito Santo não permitiu que a mensagem fosse levada para a Ásia. Então Paulo teve a visão daquele varão macedônio. E então Paulo e os seus companheiros, né, Lucas, Timóteo, Silas, foram, já na segunda viagem missionária, foram para a Macedônia. E lá eles passaram em Tessalônica, passaram em Bereia, passaram em Atenas, Coríntios, onde Paulo ficou 1 ano e 6 meses e ali ele plantou uma igreja. Então tudo isso é o Espírito Santo conduzindo os apóstolos, no livro de Atos dos Apóstolos. O Espírito Santo dispensa dons ministeriais. São 5 os dons ministeriais: apóstolos e profetas, evangelistas, pastores e mestres. Fizemos considerações sobre a nossa visão de que não existe mais hoje os profetas e os apóstolos. E temos uma referência aqui em Efésios capítulo 2, versículo 20, que diz assim: edificados sobre o fundamento dos apóstolos e profetas, sendo ele mesmo, Cristo Jesus, a pedra angular. Então, dá a entender que já está fechado esse ministério de apóstolo, de profeta. Então, hoje não tem apóstolo, hoje não tem profeta. Uma característica dos apóstolos, eles receberam a mensagem original, eles foram testemunhas oculares, eles viram Jesus Cristo ressuscitado. Paulo, depois, lá a caminho da estrada de Damasco, ele também viu Jesus ressuscitado. Então, ele também foi apóstolo, apóstolo dos gentios. Nós temos evangelistas, pastores e mestres como dons ministeriais hoje. Dispensa dons espirituais. O Espírito Santo dispensa dons espirituais. Então foi essa a última aula. Vamos agora iniciar o conteúdo da aula de hoje, que nós já estamos também encerrando esse módulo 5 sobre o Espírito Santo. Vamos fazer o fechamento do módulo 5 e o fechamento do módulo 4, que é a Cristologia. Amém, irmãos? Vamos fechar o módulo 4 e o módulo 5. E somente depois que estivermos com os módulos 4 e 5 fechados é que a gente vai começar o módulo 6. Pretendemos falar sobre a doutrina da Trindade. Uma vez eu comentei aqui para os irmãos, nada impede, vamos supor que a gente está avançando lá para os próximos módulos. Aí vamos supor que eu aprenda, que eu encontre um conteúdo muito, muito pertinente, muito rico sobre Cristologia, por exemplo. Nada impede que eu faça uma aula de Cristologia e coloque lá na playlist de Cristologia. Então, quer dizer, os módulos estão fechados. Mas entre aspas, amém, irmãos? Entre aspas, porque se daqui a 3 meses, por exemplo, vem um conteúdo muito interessante sobre o Espírito Santo e eu acho pertinente dessa aula, eu vou trazer esse conteúdo e coloco esse vídeo na playlist do módulo sobre o Espírito Santo. Então, a gente fala que a gente terminou o módulo, mas sempre tem essa possibilidade de nós acrescentarmos alguma coisa a essa playlist, amém? As playlists estão disponíveis do módulo 1, 2, 3, 4 e 5. Algumas ações que um homem pode ter em relação ao Espírito Santo. Sendo o Espírito Santo uma pessoa, como nós falamos, ele sente, ele se entristece, ele fala, ele toma decisões, a terceira da Trindade, podemos assumir certas posições
e tomar certas atitudes em relação a ele. Vejamos algumas ações que um homem pode ter em relação ao Espírito Santo. O homem pode resistir o Espírito Santo. Atos capítulo 7, versículo 51. Homens de dura cerviz e incircuncisos de coração e de ouvidos, vós sempre resistis ao Espírito Santo, assim como fizeram vossos pais, também vós o fazeis. Podemos apagar a ação do Espírito Santo na nossa vida. 1 Tessalonicenses capítulo 5, versículo 19, que diz assim: não apagueis o Espírito. Vamos fazer uma consideração sobre isso daqui a pouco. Letra C, mentir ao Espírito Santo. Atos capítulo 5, versículo 3. Então disse Pedro: Ananias, por que encheu Satanás teu coração para que mentisses ao Espírito Santo, reservando parte do valor do campo? Podemos tentar o Espírito Santo. Atos 5, 9. Atos 5, 9. Atos capítulo 5, versículo 9. Tornou-lhe Pedro: por que entrastes em acordo para tentar o Espírito do Senhor? Entristecer o Espírito Santo. Efésios 4, 30. Capítulo 4, versículo 30. Não entristeçais o Espírito de Deus, no qual fostes selados para o dia da redenção. Encher-se do Espírito Santo. Efésios capítulo 5, versículo 18. E não vos embriagueis com vinho, no qual há dissolução, mas enchei-vos do Espírito. Blasfemar contra o Espírito Santo, Mateus capítulo 12, versículo 31. Por isso vos declaro, todo pecado e blasfêmia serão perdoados aos homens, mas a blasfêmia contra o Espírito Santo não será perdoada. Ultrajar o Espírito Santo, Hebreus capítulo 10, versículo 29. De quanto mais severo castigo julgais vós, será considerado digno aquele que calcou aos pés o Filho de Deus e profanou o sangue da aliança com o qual foi santificado e ultrajou o Espírito da graça? Obedecer ao Espírito Santo. Atos capítulo 10, versículos 19 até 21. Enquanto meditava Pedro acerca da visão, disse-lhe o Espírito Santo: estão aí dois homens que te procuram. Levanta-te, pois, desce e vai com eles, em nada duvidando, porque eu os enviei. Então, olha só que interessante: resistir ao Espírito Santo, apagar a ação do Espírito Santo, mentir ao Espírito Santo, tentar o Espírito Santo, entristecer o Espírito Santo, encher-se do Espírito Santo, blasfemar contra o Espírito Santo, ultrajar o Espírito Santo, obedecer ao Espírito Santo. São algumas ações que o homem pode ter em relação ao Espírito Santo. Gostaria de trazer duas reflexões aqui sobre duas dessas ações que nós vimos anteriormente. A primeira reflexão é o que significa apagar o Espírito Santo. Sobre a ordem do apóstolo Paulo: não apagueis o Espírito, ou não extingais o Espírito. O entendimento é de que o cristão não deve se opor ao agir do Espírito Santo na obra de Deus. Vejamos a seguinte análise. Eu trouxe aqui três aspectos. Amém? Talvez possa ter outros, mas eu destaquei três. Devemos tomar o cuidado para não apagar o Espírito Santo na vida de um cristão, quando ele começa a se destacar na obra de Deus, quer seja no louvor, na pregação ou qualquer outro ministério, um teatro, por exemplo. A pessoa começa a se destacar no teatro, ou muita criatividade numa coreografia, por exemplo. Então, quando o cristão está se revelando em algum ministério ou dom, é preciso que a liderança da igreja fique atenta para que ele não venha sofrer algum tipo de bullying. Isso tira até a pessoa da igreja, meus irmãos. Liderança, pastores, pastoras, missionários, missionárias, presbíteros, diáconos, você que está à frente do trabalho,
A gente precisa tomar cuidado com isso. Isso pode acontecer quando esse irmão ou irmã não tem mais oportunidades devido a ciúmes daqueles que já estão estabelecidos nos ministérios da igreja. Aparece alguém que começa a pregar bem, melhor até. Parece alguém que com louvor, que canta, que canta mais, que canta bonito, que ministra, mas é uma pessoa novinha na igreja. O pessoal do louvor fica tudo com ciúme, começa a bloquear aquela pessoa, não chama ela para ministrar louvor junto, não dá oportunidade. Às vezes o irmão do instrumento, às vezes o irmão, ele começa a Um baterista, por exemplo, começa a se sair bem, aí os bateristas da igreja ficam com ciúme, começa a bloquear aquele irmão, ou no teatro, ou na pregação, ou na coreografia, qualquer ministério. Então, irmãos, tem que tomar cuidado com isso. A liderança tem que chegar e perguntar: peraí, tal pessoa está se destacando, ela está crescendo, não está tendo oportunidade, porque isso pode tirar até a pessoa da igreja, irmãos. Então é necessário. E com isso você está apagando o Espírito Santo. Então, atenção aos novos talentos da igreja, os novos talentos que Deus está mandando. Não deixa que eles fiquem sufocados, amém, irmãos? Deixa eles desenvolver o ministério deles. E se eles são novinhos, se são novinhos na fé, os pastores, os líderes têm que acompanhar eles mais de perto, orientando, tem que chamar o pessoal do louvor: ó, fulano de tal está indo bem no louvor, eu quero que vocês dêem oportunidade para ele. Ou aquele instrumentista tá indo bem, eu quero que vocês dêem oportunidade para ele. Ou aquele irmão está indo bem no teatro, eu quero que dê oportunidade para ele. Ou aquela irmã está pregando bem, eu quero que dê oportunidade para ela. Deixa ela pregar no culto do jovem, deixa ela pregar no culto do círculo de oração, e começa a dar oportunidade para a pessoa. Amém, irmãos? É uma sugestão a gente ficar atento a respeito desse bullying, porque às vezes o ciúme, aquelas pessoas estabelecidas no grupo do louvor, por exemplo, aparece alguém ali, aquele grupo estabelecido, eles se sentem ameaçados: ou vou perder o lugar, vou perder o lugar, é mais um para dividir o microfone. Então toma cuidado, fiquem atentos com isso, amém, irmãos? Então, cuidado para não apagar o Espírito Santo na vida dos novos valores que Deus está enviando. São poucos os trabalhadores, irmãos. A Bíblia diz que são poucos os trabalhadores, e a gente não pode deixar que uma semente seja sufocada. A gente tem que deixar produzir fruto. Por quê? Porque amanhã ou depois a igreja vai abrir uma filial, ela tem instrumentista, ela tem pessoa que dirige louvor, ela tem pessoa que prega, ela tem uma equipe para poder apoiar aquele trabalho sem desfalcar a igreja. É muito interessante a gente produzir esses valores na igreja. Segundo, devemos tomar o cuidado para não apagar o Espírito Santo na vida do cristão, desprezando as manifestações legítimas dos dons espirituais. Mais uma vez, a liderança aí acompanhando. Os dons espirituais foram distribuídos para o benefício da igreja, o crescimento da igreja, e negligenciar esses dons pode sufocar a manifestação do Espírito Santo na vida do cristão e na vida da igreja. Em relação aos dons espirituais, aquela busca do batismo com o Espírito Santo, tudo isso tem que ter um acompanhamento, amém, da liderança, de um presbítero, de um diácono, de uma pessoa experiente, principalmente em se tratando de jovens, nas vigílias. Tem um acompanhamento interessante para que a gente possa ter essa orientação, amém? E o último também, muito sério: o cristão pode apagar o Espírito Santo em sua própria vida, quando ele se descuida com a sua santificação e com a sua vida consagrada a Deus. Então, quando uma pessoa está se despontando, o Espírito Santo pode ser apagado. Em relação aos dons espirituais,
E aos dons ministeriais também. De repente, a letra A tem muito a ver com dons ministeriais. Uma pessoa que prega bem, que ministra, ela está com dons ministeriais ali, tem bagagem para desenvolver, e então tem que deixar crescer. E o terceiro é quando não cuida da sua própria vida, né? Então seria isso, irmãos. Acho que seria interessante a gente colocar assim, com relação aos dons ministeriais, né, do louvor ou pregação, teatro, qualquer coisa que esteja relacionado. Às vezes tem igreja que tem coreografia, teatro, né? Então não pode. E essa questão é a parte ministerial. Não pode deixar acontecer esse bullying, amém? Apagar o Espírito Santo na vida dessa pessoa. Essa pessoa se sente menosprezada, às vezes sai da igreja e misericórdia, que não permita a Deus que saia da presença dele. Mas é importante a liderança estar atenta em relação à questão dos novos valores ministeriais que estão se apresentando na igreja, e também em relação à manifestação dos dons espirituais autênticos, manifestações legítimas, né? E em relação à própria pessoa, que tem que cuidar da sua vida para ela não apagar o Espírito Santo na vida dela mesma. Se ela se descuidar, ela acaba apagando o Espírito Santo na vida dela. Não é nem ninguém que está apagando, é ela mesma que está apagando, porque não está cuidando de sua vida, de uma consagração, de uma santificação, de uma vida com Deus. Então, esse apagar o Espírito Santo é isso que eu queria falar. Agora, o outro assunto é a respeito da blasfêmia contra o Espírito Santo. Em primeiro lugar, a gente vai ver o que significa blasfêmia. Blasfêmia significa afronta, agravo, ataque, desacato, insulto, ofensa, ultraje. Eu vou ler o texto porque o texto está explicativo, amém? A blasfêmia contra o Espírito Santo acontece quando a pessoa conscientemente resiste ao agir do Consolador em sua vida. Nós lemos, né? Porque resistis o Espírito Santo? Lemos agora há pouco. Quando a pessoa se arrepende, ela se aproxima de Jesus. Não, antes em cima. Pulei uma linha aqui. A função do Espírito Santo é convencer o homem do pecado e levá-lo ao arrependimento. Então vamos ler de novo. A blasfêmia contra o Espírito Santo acontece quando a pessoa conscientemente resiste ao agir do Consolador em sua vida. A função do Espírito Santo é convencer o homem do pecado e levá-lo ao arrependimento. Quando a pessoa se arrepende, ela se aproxima de Jesus e recebe o perdão de seus pecados. Por isso, quem blasfema contra o Espírito Santo não recebe o perdão, porque não será convencida de seus pecados e não vai reconhecer que precisa do perdão de Jesus. Ela não vai reconhecer que precisa do perdão que está em Jesus. Rejeitar a mensagem da salvação em Jesus Cristo é blasfêmia contra o Espírito Santo. Não haverá convencimento e depois não haverá sincera conversão. Se uma pessoa rejeita a mensagem, como o Espírito Santo vai usar aquela mensagem para convencer que ela precisa se arrepender dos seus pecados e pedir perdão? Se ela já está rejeitando a mensagem, ela já está rejeitando, ela já está resistindo o Espírito Santo. Porque a mensagem da salvação não foi o próprio Espírito Santo que caminhou com Jesus, o ministério terreno dele todo, capacitando ele de unção, de poder, de sabedoria, para poder trazer a mensagem da salvação para a gente, e agora a pessoa resiste à mensagem da salvação, ela está blasfemando contra o Espírito Santo. Se uma pessoa morrer nessa condição, não terá a experiência do novo nascimento e a experiência da salvação em Jesus Cristo. Muitas pessoas, irmãos, eu entendo assim, muitas pessoas blasfemaram contra o Espírito Santo há muito tempo, mas certo dia elas reconheceram Jesus, né? Então elas se arrependeram, elas reconheceram: poxa vida, realmente Jesus é o Salvador,
Eu quero ter experiência com Deus, quero ter uma vida com Deus. E aí ela, aquele posicionamento de resistência, ela abre a guarda, e o Espírito Santo entra na vida dela, que ele vai aproveitar a oportunidade, né? Eu me lembro, irmãos, eu vou contar um pouquinho, 30 segundos da minha conversão. Quando eu era jovem, né? Meus 18 para 19 anos, eu falei assim: Jesus, eu vou te dar uma chance. Jesus, eu vou te dar uma chance. Irmãos, olha o que que eu falei: Jesus, eu vou te dar uma chance. Mal sabia eu que era Jesus que estava me dando uma chance. Era Jesus que estava me dando uma chance com Ele. Eu falando: Jesus, eu vou te dar uma chance. Na minha ignorância, não conhecia ainda o Senhor, estava sendo evangelizado, estava lendo a Bíblia por conta própria, mas ainda não tinha aquela experiência com Deus. Mas eu falei: Jesus, eu vou te dar uma chance. E Jesus aproveitou a chance. Amém, irmãos? Pela misericórdia dele. Pela misericórdia dele. Então é interessante. Quem sabe a gente não deve dar uma chance para Jesus. Dá uma chance para Jesus entrar na tua vida e você vai ter uma experiência poderosa com ele e você nunca mais vai deixá-lo. Amém? Se uma pessoa morrer nessa condição, não terá experiência do novo nascimento. E a experiência da salvação de Jesus. A pessoa vai morrer sem a salvação. Aí não tem mais perdão para ela. Aí a blasfêmia contra o Espírito Santo se consolidou, né? Morreu, acabou. Depois da morte não tem mais jeito. Enquanto houver vida, essa pessoa pode mudar de atitude. Aliás, o arrependimento sincero é exatamente isso, a mudança de atitude. Para concluir a aula, nós vamos falar sobre os dois tipos de arrependimento, que eu já tratei desse assunto aqui, quero tratar de novo para enriquecer a aula e a gente sempre ir aprendendo. Mas, irmãos, a respeito da salvação, eu queria falar uma coisa aqui. Eu queria falar o seguinte, irmãos. Jesus veio ao mundo, entenda isso. Jesus veio ao mundo para realizar a obra de salvação na cruz do Calvário. Então a salvação, ela está aqui nesse mundo. A salvação está aqui nessa vida. Se Jesus veio ao mundo para trazer a salvação para a salvação, ela está aqui. Então, se eu morrer sem essa salvação aqui, lá no, na, na, vamos dizer, na dimensão espiritual, não tem salvação mais. Eu não vou encontrar a salvação na dimensão espiritual, porque a salvação está aqui, ó, na dimensão física. Jesus veio ao mundo para salvar os pecadores. A salvação, ela está aqui. A obra da salvação está aqui. É aqui que nós devemos crer e receber Jesus como nosso Senhor e Salvador. Por isso Paulo disse: hoje é o dia sobremodo oportuno. Hoje é o dia da salvação. Amanhã pode ser tarde demais. Amanhã pode ser tarde demais. Ninguém pode dizer que amanhã estará vivo. 16 horas agora e 30 minutos aqui no meu notebook, do dia 14 de junho de 2023. Ninguém pode falar que que meia-noite vai estar vivo. Nós não sabemos o dia nem a hora. Por isso devemos tomar a decisão agora, falar: Jesus, eu te aceito nesse momento como meu único Senhor e suficiente Salvador. Entra na minha vida, perdoa os meus pecados, eu quero ser salvo, eu quero ir para o céu. Parece criança, eu quero ir para o céu, mas é verdade. Jesus disse que o reino de que aquele que não recebeu o reino de Deus como uma criança não é digno do reino de Deus. Jesus, eu quero ir para o céu. Eu contei para vocês aqui a experiência que eu tive há muitos anos atrás, de uma criança, tinha uns 7 anos, o dentinho dela tinha caído,
Aí eu puxando papo com ela, é Fabrício o nome dessa criança. Hoje já deve ter mais de 30, 35 anos já, tem muitos anos. Aí aquela criança virou, falou assim. Aí eu conversando com ele sobre o dentinho, caiu, ele falou que ele tinha jogado o dentinho no telhado e que ele fez um pedido. Eu falei, qual pedido que você fez? Ele falou assim, quando eu morrer, eu quero ir para o céu. Uma criança de 7 anos pegou o dentinho dela, jogou no telhado e fez um pedido. Quando eu morrer, eu quero ir para o céu. É esse coração de criança mesmo que Deus quer ver em nós, amém? Essa pureza, essa sinceridade, essa honestidade, reconhecendo a dependência de Deus, reconhecendo, Senhor, se o Senhor não for comigo, se a tua presença não for comigo, eu não vou conseguir. Como Moisés disse, eu só irei se a tua presença for comigo. Amém, irmãos? Glória a Deus. Dois tipos de arrependimento: atrição e contrição. Atrição, eu já dei esse estudo, falei que é o arrependimento superficial. Atrição, lembra de atrito? Uma superfície está atritando na outra superfície. A alteração acontece só aqui, às vezes dá até uma faísca, né? Mas é um atrito, é uma atrição, ele é superficial, não é um arrependimento sincero. A pessoa até chora. O arrependimento ele pode vir com choro ou não, tá, irmãos? Às vezes a pessoa arrependeu de verdade e ela não derramou nenhuma lágrima. Por quê? Porque arrependimento não é choro. Arrependimento é mudança de atitude. Lembra de atrito, é o arrependimento superficial. A pessoa até chora, mas não porque se arrependeu, mas porque perdeu alguma coisa ou porque vai ser punida. Por exemplo, Esaú chorou porque perdeu a primogenitura. Uma criança chora para fugir do castigo. Ela está sendo repreendida pelo pai, pela mãe. Ela chora, abre aquele berreiro, né? Fez coisa errada. Ah, está arrependida. Dia seguinte faz a mesma coisa. Mas qual foi o artifício dela? Ela chorou, fez aquele berreiro. Para quê? Para fugir da repreensão, né? Do castigo, né? Daquele momento ali de que o pai vai educar o filho, né? Não é castigo de machucar a criança, não. Mas é aquela atitude de que ele vai corrigir o filho e para fugir dessa correção, a criança chora, né? E às vezes o pai não vai nem encostar a mão nela, a mãe não vai nem encostar, mas ela vai perder alguma coisa, o sentimento de perda vai doer mais na criança, né? Então é isso, atrição. Atrição é o arrependimento superficial. E contrição, lembra do milho que é moído para poder produzir o fubá, o grão do café, que é moído para poder produzir o café, é moído, é triturado. Assim os grãos eles mudam a essência deles, eles mudam a natureza. Na hora de serem moídos, eles mudam a natureza, não é como era antes. Assim é o coração contrito, ele está moído por causa do pecado, por causa dos erros, e deseja um sincero conserto com Deus. Há uma mudança de atitude e a pessoa experimenta um arrependimento sincero que vai resultar em uma conversão sincera. Então há uma mudança de atitude, há uma mudança da natureza da pessoa. O arrependimento sincero faz isso. Davi fala sobre o coração contrito em Salmos, capítulo 51, versículo 17. Diz assim o texto bíblico: os sacrifícios para Deus são o espírito quebrantado, e um coração quebrantado e contrito não desprezarás, ó Deus. Então aqui nós vemos esse versículo 51, Salmos 51, versículo 17. O espírito quebrantado não desprezarás, ó Deus. O espírito quebrantado e contrito. Agora, quando você lê na Bíblia, na sua Bíblia, Salmo 51, versículo 17, os sacrifícios para Deus são um espírito quebrantado e um coração quebrantado e contrito não desprezarás, ó Deus. Você vai lembrar
que esse coração contrito que o salmista está dizendo é o arrependimento sincero, é o arrependimento verdadeiro, é o arrependimento por contrição, há uma destruição, igual aquele milho foi destruído, aquele grão de fubá, aquele grão de café foi destruído, foi moído. Assim também a pessoa é moída, ela é destruída por dentro e tem uma nova natureza, uma nova essência, uma nova característica, uma mudança de vida. Porque ela teve um arrependimento sincero, isso resulta numa conversão sincera, isso resulta numa transformação pelo poder de Deus, pelo poder do agir do Espírito Santo que nos conduz a uma conversão sincera diante de Deus. Então, o resumo da aula de hoje, falamos sobre algumas ações que o Espírito Santo pode ter. Que a gente pode ter em relação ao Espírito Santo, nós podemos resistir ao Espírito Santo, apagar a ação do Espírito Santo na nossa vida, mentir ao Espírito Santo, tentar o Espírito Santo, entristecer, encher-se do Espírito Santo, blasfemar contra ele, ultrajá-lo e também devemos obedecer o Espírito Santo. Falamos sobre o que significa apagar o Espírito Santo, falamos que a gente pode apagar o Espírito Santo na vida de uma pessoa que pode sofrer bullying na igreja, uma pessoa que está crescendo no ministério e essa pessoa é sufocada, a liderança tem que tomar cuidado com isso. Também em relação aos dons, à manifestação legítima dos dons espirituais na igreja, a igreja tem que ficar atenta a respeito disso. Quando tiver os jovens, sempre é bom, os jovens adolescentes, sempre é bom ter um, dois diáconos, um diácono, um presbítero, uma presbítera, uma diaconisa acompanhando o trabalho, amém? A falta de santificação. Então, a gente pode apagar o Espírito Santo. Pelo bullying, a gente apaga o Espírito Santo na vida do irmão que está crescendo, ministerialmente. Também tem os dons ministeriais, né? Tem os dons do Espírito Santo que pode ser sufocado na manifestação dos dons espirituais, as pessoas precisam ter orientação sobre isso, e também a falta de santificação, que aí a gente mesmo é que apaga o Espírito Santo em nossa vida. Falamos sobre a blasfêmia contra o Espírito Santo, que se resume em resistir à mensagem do Evangelho e não dar crédito à mensagem do Evangelho. A pessoa não dá crédito à mensagem do Evangelho, como é que o Espírito Santo vai convencê-la do pecado? Está resistindo, está blasfemando. Se essa pessoa morrer assim, morre sem o perdão, não teve a experiência com Jesus, né, de salvação. Mas em algum momento a vida dela, ela pode mudar a atitude dela. Aí ela se converte, aí ela vai receber o perdão. Aquela questão assim, tem que tomar cuidado com isso, irmão. As pessoas falam assim: qualquer coisa é blasfêmia contra o Espírito Santo. Parece que às vezes a liderança tem que tomar cuidado para não usar isso como uma arma para amedrontar o povo de Deus. Qualquer coisinha é blasfêmia contra o Espírito Santo. Não sei quem é blasfêmia contra o Espírito Santo. Não, blasfêmia contra o Espírito Santo é quando a pessoa rejeita a mensagem do Evangelho. Se morrer nessa situação, ela não tem o perdão. Se ela se arrepender em tempo, em vida, ela tem o perdão. E outra coisa, às vezes a pessoa fala assim: ai meu Deus, será que eu blasfemei contra o Espírito Santo? A pessoa está até chorando: Jesus, tem misericórdia, Jesus, será que eu blasfemei contra o Espírito Santo? Meu irmão, se você está indo com a presença de Deus, você não blasfemou contra o Espírito Santo, o Espírito Santo está dentro de você. Quando a pessoa blasfema contra o Espírito Santo, né, e não, está ausente o Espírito Santo, então ela nem na presença de Deus ela quer ir. Se você está indo aos pés do Senhor: Senhor, eu blasfemei contra o Espírito Santo. Você não blasfemou contra o Espírito Santo. Ele está aí na tua vida agindo com você. Amém? Isso é, irmãos, maturidade espiritual e conhecimento bíblico. Não se, se você já se apavorou na sua vida alguma vez por causa disso, não se apavore mais. Ai meu Deus, eu blasfemei contra o Espírito Santo, Jesus tem misericórdia de mim. Você não blasfemou contra o Espírito Santo, não, meu irmão. Ele está aí com você aí. Amém?
Então, pode ficar tranquilo com relação a isso. Blasfemar contra o Espírito Santo é rejeitar a mensagem da salvação. Então, isso é maturidade cristã. Cresce agora nesse momento. Cresce espiritualmente agora. Você não blasfemou contra o Espírito Santo. Ah, Senhor, tem misericórdia. Eu blasfemei contra o Espírito Santo. Não blasfemou. Se você já está indo na presença de Deus, está pedindo misericórdia a Deus, está pedindo perdão a Deus, está pedindo ajuda de Deus, como é que você blasfemou contra o Espírito Santo? O Espírito Santo, na blasfêmia mesmo contra o Espírito Santo, a pessoa está resistindo o Espírito Santo, está ausente o Espírito Santo. Amém? Então pare de ficar com esse tormento assim, achando que você pecou contra o Espírito Santo, que você blasfemou contra o Espírito Santo. Vai orar, vai louvar a Deus, vai adorar a Deus. Ah, Senhor, eu vou te louvar agora, eu vou te adorar. Se você está fazendo isso, o Espírito Santo está em você, então você não blasfemou contra ele. Amém? Tenha esse crescimento espiritual agora e esse crescimento no conhecimento da palavra de Deus. Para concluir, os dois tipos de arrependimento. A atrição, que é o arrependimento superficial, lembra do atrito. E a contrição, lá no Salmo 51. Ele lembra do grão moído, dos grãos, né? O fubá, o milho, o café, o grão que foi moído. Salmo 51, 17. Amém, irmãos? Grave esse versículo, Salmo 51, 17. E então a contrição é o arrependimento sincero, é a mudança de atitude. Houve uma mudança na essência da pessoa, na natureza da pessoa. Do mesmo jeito que aquele grão, ele foi moído, ele perdeu a essência, ele perdeu aquela natureza, e está agora com outra natureza. Assim também, o arrependimento sincero nos leva a uma outra natureza, a uma natureza de temor do Senhor, a uma natureza de estar na presença de Deus, andando, servindo a Deus, desejando fazer o que é correto diante dele. Amém, irmãos? Então, a matéria está na descrição do vídeo. Compartilhe essa aula com os irmãos, amém? A aula ficou longa. Graças a Deus, se você ficou até aqui, até o final, eu tenho certeza que você aprendeu muita coisa. Compartilhe com irmãos e amigos, amém? Desejo que Deus te abençoe ricamente, em nome do Senhor Jesus Cristo.